Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos explicar um passo a passo para você montar os nossos móveis. Vamos lá? Ao receber o seu móvel, é muito importante que você verifique se o plástico que está envolto à embalagem não sofreu nenhuma violação. Caso isso aconteça, entre em contato conosco através do site atendimento.madesa.com. Se tudo está certinho, coloque a caixa em uma superfície plana. Com o auxílio de um estilete e com muito cuidado, corte o plástico. E com a mão, abra a caixa. Recomendamos que esse passo não seja feito com um estilete para que não acabe machucando alguma das peças. Comece então a separar todas as peças. Uma dica legal é utilizar a caixa como um tapete. Assim, você protege o seu móvel. Dentro da embalagem, você encontrará um kit de ferragens. Abra e separe os itens para facilitar na hora em que for utilizá-los. Você também receberá um manual de montagem. Nele, consta um passo a passo de como montar o seu móvel. Pronto, agora é só começar. Se você gostou desse vídeo, ative as notificações, porque sempre tem alguma dica bacana aqui no nosso canal. Até a próxima!